começamos muitíssimo bem. Voltamos a essa rica região que é atrás dos montes El Tudor, onde tem milhares e milhares de transmontanos que emigraram daqui para o Brasil. Vamos visitar mais uma linda vila, Freixo de Espada a Cinta. E quem vai nos receber muito fidalga é a sua presidente. Muito obrigado por nos receber e gostaria que falasse para o público que nos assiste o que nós vamos encontrar aqui. Antes de mais, obrigada eu por vocês terem vindo ter conosco. A nossa vila é uma vila pequenina, mas muito rica. Temos de tudo no nosso concelho. Temos património arquitetónico, paisagístico, as pessoas são ótimas a receber. Tudo é bom aqui. A agricultura é o essencial nesta região. Temos o vinho, a azeitona, a amêndoa, as laranjas. Aqui tudo é muito bom porque temos um microclima que dá uma qualidade muito grande aos nossos produtos. Temos uma coisa que no Brasil vocês têm e nós somos os únicos na Península Ibérica que temos, que é a seda natural. Fazemos todo o processo da seda natural, desde a criação do bicho até à tecelagem, todo o processo artesanal, 100% artesanal, nós temos em Freixo de Espada a Cinta. Esta gente são pessoas resilientes que nunca deixaram que isso terminasse, assim como outras coisas que nós temos, as pessoas que não abandonam esta terra, apesar de estarmos, às vezes dizem, longe de tudo, nós estamos muito bem aqui. É uma vila onde se vive muito bem, com muita paz, muito sossego, uma qualidade de vida que acho que qualquer um gostaria de ter. O que é que nós temos mais? Temos uma praia fluvial que é congida, que é uma maravilha. Parece que estamos noutro mundo. Estamos no Parque Natural do Douro Internacional, fazemos parte do nosso território, está quase todo no Parque Natural. Temos um barco também no nosso troço do rio, que é internacional, que faz uns passeios, que é, para mim, é o troço mais bonito do Rio Douro, é este do Freixo de Espada à Cinta. Temos miradouros nas nossas freguesias todas, uns miradouros, qual deles o melhor? O Penedo Durão é emblemático, mas temos o Carrascalinho, que também é, mas todos eles, o de Mazuco. As nossas aldeias são todas banhadas pelo Rio Douro. E nem sei o que lhe digo, eu gosto tanto desta terra, que para mim isto é uma maravilha. Eu convido todos os brasileiros que pretendam vir a Portugal, que passem por Freixo de Espada a Cinta. E já agora, aqueles que têm descendência no nosso concelho, que venham por aqui visitar-nos e conhecer as suas raízes. Além disso, até eu tenho família no Brasil e gostaria muito que esses e outros passassem por aqui, escolhessem o nosso concelho. Muitíssimo obrigado. Nada, obrigada eu. Então vamos começar a nossa visita nessa vila, que só ao chegar a gente já imagina o que nós vamos encontrar depois de tudo que a senhora presidente falou para mim e para você. Agora é hora de conferir, porque afinal, assim é Portugal. Como é bom começar um dia de trabalho, principalmente muito calor na base dos seus 35 graus, e contemplar com esse cenário, com essa imagem maravilhosa, saber que daqui saem muitos dos verdadeiros néctar dos deuses, que é o bom vinho que nós bebemos. Viemos aqui literalmente conhecer uma quinta. Olá, bom dia! Bom dia. Nós podemos visitar e depois provar do seu vinho, que eu já soube é de muita qualidade. Claro que sim. Bem-vindo já à Quinta de Maritávora. Estamos numa vinha que é o ícone desta casa,
Portanto, é a partir desta vinha que nós produzimos um vinho de altíssima qualidade, que é o Maritávora número 1, grande reserva branco, que é feito com uvas únicas exclusivamente desta parcela aqui. Esta parcela tem cerca de 10 mil metros quadrados e tem videiras com mais de 130 anos. Portanto, me diga! Temos aqui um bom exemplar, reparem, para esta beleza desta planta. Esta planta é uma planta única, portanto, uma planta que nos vai dar vinhos muito complexos, mas vinhos de altíssima qualidade. Este vinho é boa pinga, põe a cantar na nação. Eita! Você estava me dizendo anteriormente, em off, que tem uma particularidade essa videira. Sim, esta videira, como vocês podem reparar aqui, a mãe, a planta original é esta, que através de um processo de mergulhia, ou seja, através da colocação no solo de uma vara, deu origem a uma nova planta, que é esta. Este processo aqui, atualmente na nossa região, já não é utilizado devido a um problema que ocorreu, que se chama filoxera, que atacou todas as vinhas da nossa região e que obrigou a reinventar a vinha. Ou seja, nós tivemos que, a partir da filoxera, utilizar os porta-enxertos americanos e deixar de utilizar este sistema. Nesta vinha, como ela é tão antiga, mantemos alguns exemplares de plantas feitas por mergulhia. Estas três oliveiras que estão aqui, antigamente na nossa região também era muito comum as pessoas plantarem vinha ao mesmo tempo que olival. Qual era o objetivo? A vinha morria mais cedo e ficava o solo a produzir já com as oliveiras adultas. Como neste momento também não é permitida a consociação, nós optámos por manter aqui só três oliveiras, que ainda se mantém, que estão cá, para efetivamente recordar e manter o traço original desta vinha. Mas sempre como o mundo hoje está avançado, e você como um jovem, você aos poucos também vai modernizando e colocando novas técnicas para que você tenha um vinho mais atualizado e um vinho ainda com mais qualidade. Claro, é sempre esse o nosso objetivo. Nós procuramos sempre estar atualizados, embora mantendo traços de rusticidade, mas também estar sempre atualizado para garantir a qualidade do nosso produto. Aqui o lagar. Exatamente. Nestes lagares, estes três lagares de pedra tradicionais, que esta pedra veio do antigo castelo de Freixo de Espada à Cinta, quando foi destruído, aproveitaram-se estas pedras para fazer estes lagares. É aqui nestes lagares que nós fazemos toda a nossa produção de vinho tinto. Portanto, as uvas são esmagadas lá fora, entram para aqui e aqui, com o recurso ao método artesanal, portanto, pisa a pé, todas as uvas são pisadas, determinada a fermentação, passam depois para a parte da adega, para as cubas e para as barricas. O vosso vinho, para quem está nos assistindo e ainda não se interessou em saber um pouco mais, é um vinho maduro, essa região é de vinho maduro. Vinho completamente maduro, portanto estamos na região demarcada do Douro, Douro Superior, que por norma dá-nos vinhos com bastante estrutura, com bastante álcool, mas também com bastante acidez, que é uma das nossas grandes vantagens, porque estamos em altitude, como estamos em altitude e os nossos solos são xistosos, acabamos por ter vinhos com uma boa estrutura e uma boa acidez. Agora é o momento de você falar um pouco mais dos produtos que vocês têm à venda no mercado. Nós neste momento temos esta gama de vinhos, que são seis vinhos, três brancos e três tintos. Nem todos os anos os produzimos, portanto, dependendo do ano é que depois vamos decidir se vamos ter vinhos colheita, reserva e grande reserva.
Temos aqui este vinho que vamos provar agora, que é um Reserva Branco de 2017, que é uma mistura de uvas de uma vinha relativamente jovem, uma vinha com 10 anos, com algumas uvas de uma vinha com 130 anos. Portanto, este vinho, para além de ter feito o estágio em Cuba, também tem algum vinho que fez estágio em Madeira. Em pequena percentagem, mas tem alguma madeira. Parabéns. Obrigado. Fernando, lá é Espanha, nesse mirador fantástico que estamos aqui. De facto, aqui é o primeiro mirador do Concelho de Freixo de Espadacinta, em que está inserido na aldeia de Lagoaça, que chamemos o mirador da Cruzinha, em que nós, como pode deparar, temos uma visualização do Douro Superior e da aldeia, que é o Salto de Aldeia d'Ávila. E aqui, se eu posso contar um bocadinho da história dessa aldeia, esta aldeia, comparando com Lagoaça há 50 e 60 anos atrás, em que os jovens de há 55, 50 anos não tinham diversão, porque Portugal não tinha o desenvolvimento que tinha Espanha. E naquela altura, há 50 e 60 anos atrás, aquela aldeia tinha um campo de ténis, uma piscina, uma discoteca e aquele edifício maior que nós estamos a visualizar era um convento. Mas o que eu quero dizer com isso é que os jovens na altura atravessavam o rio, punham a sua roupa num saquinho de plástico, nadavam, faziam uns caços de metros a nado e depois ali mudavam a sua roupa e iam a passar a noite ali naquela aldeia, na discoteca, que era a única diversão que havia para os jovens na altura, claro. Opa! Vamos abastecer porque já estamos com 38 graus, sensação térmica 42, tá fresquinha. E o vice-presidente, o seu vereador, disseram que podemos beber, que é potável aqui da serra. Pode se lavar o rosto aqui, a cara. Assim é Portugal.